Aí, me assistindo! Oi, gente! Hoje eu vou começar um pouco diferente, que eu senti no coração de ler algo da parte do Senhor pro coração de vocês. Se encontra lá em Provérbios, ó. Se encontra lá em Provérbios, não tá focando. Provérbios 14, versículo 1, que diz assim: a mulher sábia edifica sua casa, mas com as próprias mãos a insensata derruba a sua. O que eu quero dizer para vocês hoje, não sei que horas que você está me ouvindo, se é de manhã, se é de tarde, se é de noite, é que nós somos os pilares da nossa casa. Então, muita coisa depende de nós. Eu não sei se a sua casa está destruída, eu não sei como está o seu coração, eu não sei como está a vida, se você é casada, a sua vida conjugal, mas creia nessa tarde, nessa noite, nessa manhã, que o Senhor pode mudar quadros, tá? E que a mulher sábia, olha, a mulher sábia, ela edifica a sua casa. Então, se tem algo para mudar, mude. Mas antes, peça ao Senhor direção para que Deus venha lhe mostrar a melhor forma para você, seja no seu casamento, seja na sua vida secular. E creia que Deus é o único caminho e é aquele quem transforma, aquele que liberta. Então, creia nessa palavra em nome de Jesus. Amém. Gente, eu já fiz bastante coisa. Espero que vocês tenham gostado e sentindo no coração de falar algo da parte do Senhor para vocês. Eu já fiz bastante coisa, já limpei lixeira, já limpei o quartinho ali. Eu ia limpar o banheiro agora, gente, mas sabe o que aconteceu? Apareceu uma lagartixa! Gente, eu dei um pavor de lagartixa! Eu não vou limpar banheiro, gente. Sinto muito. Ela não saiu. Deixa eu mostrar pra vocês. Ih, a bicha sumiu, gente. A bicha sumiu. Onde que essa praga foi? Gente, eu tenho pavor de lagartixa. Eu não sei onde ela tá. Não vou lavar agora. Vou esperar o Leonardo chegar do curso pra poder ele procurar ela pra mim, gente. Eu tenho pavor. Ah, com a nossa tapa na casa, tem pavor de lagartixa, gente. Deixa eu mostrar a cozinha como tá. Tranquila, porque eu faxinei ontem. Então ela tá tranquila, tá? Aí aqui eu já lavei a louça, já guardei. Tá ali, aquele cifre ali eu misturei com água pra pôr. Eu misturei com água pra pôr, pra lavar o vidro, a janela lá lá do quarto. O fogão tá limpo. Eu dei uma limpadinha nele agora. Tá, não tava sujando quanto eu dei uma geral, tá? Aí ali eu estendi roupa hoje. E aqui tá o meu cantinho. A gente ficou olhando pro teto pra ver se não tem nenhuma lagartixa. E aqui tá o meu cantinho lindo, maravilhoso, que eu amei. Vamos lá, gente, continuar. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Oh,
pouco, 10h30, dei um jeitinho no banheiro só por fora, troquei as toalhas, lavei a cuba, tudo direitinho, a lata de lixo eu lavei também, botei tudo novinho aqui, tá limpinho, eu limpei até o vidro, ó, até dei uma fechada, também organizado. Só não lavei a parte do box, tem a lagartixa ali que os prêmios na lixeira, mas tá ela. Meu quartinho tá bem bonitinho, ó. Botei forro de cama. Ainda tem ali uns negócios ali que eu vou guardar. É isso, ficou bonitinho. Mas eu botei uma toalhinha nova. É, pra semana eu vou tirar essa... essa cortina, vou colocar outra e eu vou limpar... a janela, essa janela eu limpei faz pouco tempo, bem pouquinho tempo mesmo. Ai, gente, eu tô cansada. A gente pega, eu ia fazer só uma coisinha, nem arrastar nada. Não arrastei o rec, porque o rec eu limpei um dia desses atrás do rec, eu não tinha necessidade. Passei, varri, tá? Varri, antes de passar o pano eu varri, tá, gente? Pra não ficar cheio de pelo grudado no pano. Aí depois que eu passei o pano. A mesinha bonitinha, passei um paninho também. Esse barulho é a Nina brincando, ó. Com a garrafa dela. Cozinha eu não mexi porque eu limpei... fiz faxina nela ontem, eu nem mexi nela, tá? E ali são os produtos que eu vou falar pra vocês. Não tem louça na pia... ali tem uns, o fogão tá limpo, eu limpei hoje, depois que a gente almoçou. Aí foi esse aqui eu tenho há muito tempo, gente, mas esse creco nunca acaba, e agora eu tô pegando mais ele pra ele acabar. Aí esse aqui eu limpei o fogão, limpei a cuba da pia com ele também, aí fiz uma misturinha pra passar na casa, com esse veja, aquele desinfetante ali da Bombril, cloro e água pra passar na casa. Foi isso que eu passei. O Cif acabou, ó. Eu passei na janela lá do quarto. E esse poliflor eu passei aqui no, na mesa, tá? E no rec que eu passei no rec também. Eu não mostrei pra vocês, que estão cansados de me ver tirando pó de rec, né, gente? Acabou que... a lagartixa foi embora. E eu lavei o boxe. Sendo que eu não gravei pra vocês, ó. Meu box, lavei ele. Tá cheio de infiltração, tá vendo? Lavei o boxe. O que que eu fiz? Eu fui tomar banho. Ainda há pouco. Aí aproveitei e lavei o box. Porque se eu parasse pra botar o negócio pra gravar pra vocês, eu ia perder o ânimo. Aí eu peguei, lavei o box, tomei banho junto. Tô cansada, gente. Já são 11h e pouco. Tá passando um filme aqui na SBT. Já levei a Nina na rua pra dar uma voltinha. E é isso. Aí eu botei agora uma salsicha lá pra ferver. Aqui, quem tá aqui? Já tô com roupinha de ficar em casa. Já tô colocando uma salsichinha lá pra ferver, que eu vou fazer um molinho pra fazer um cachorro quente. Pronto, vou comer meu hot dog. Vou comer meu cachorro quente. Aqui eu botei um copinho de refrigerante. Eu tô tomando esse refrigerante aqui, gente. Eu amo esse refrigerante, Toby. Ficou com uma cara bem boa, ó. Fiz bem simplesinho, não fiz nada elaborado não, tá? Gente, espero que vocês tenham se animado com esse mais um vídeo, né? De Lerê aí, porque aqui em casa tava precisando. Então é isso, gente.
Um grande beijo para vocês. Fiquem na paz e até o próximo vídeo.